Você tem acordado durante a noite com a sensação de sufocamento, engasgado, sensação de queda livre, muitas vezes assustado? Isso pode ser apneia. As apneias são paradas respiratórias que acontecem durante o sono, impedindo do seu organismo restabelecer funções importantes. Aí você acorda cansado, irritado, sem condição de se concentrar nas suas atividades. E ao longo do tempo, isso vai produzindo algumas doenças. Você pode desenvolver a hipertensão, a demência, problemas cardiovasculares, dentre outros. Se você quiser saber se você faz apneia e qual é o volume do seu ronco, você tem que fazer o exame de polissonografia. Nós aqui na Clínica da Rê fazemos a polissonografia tipo 4, que é o Biologix. É um sensor que vai ser conectado ao seu dedo no período do sono, sem fios, vai estar conectado ao seu celular e no dia seguinte ele nos trará um laudo informando sua frequência cardíaca, a quantidade de oxigênio que ficou dentro do seu organismo, alguns movimentos e o volume do seu ronco. Através desse resultado é que será atribuída a você a terapia necessária, incluindo o aparelho intraoral e, em alguns casos, o CPAP.